horrível. Está péssimo mesmo. Está imenso frio. Não está a chover, que é o único ponto positivo. Mas está um céu completamente cinzento. Tipo, não há um único raio de luz a passar pelas nuvens. Está só mesmo o céu nublado. Para juntar ainda ao facto de estar nublado, hoje é domingo, que é literalmente o dia depressivo da semana. E este tempo, junto com o facto de ser domingo, está-me a deixar numa seasonal depression tão grande. Eu juro que é uma coisa que eu tento melhorar, mas não dá. Tipo, eu simplesmente parece que só estou bem quando está sol. O que é tão errado da minha parte? Porque não posso deixar que o tempo afete o meu mood. Porque eu moro no Porto, gente. E vocês sabem que o Porto não é o sítio com mais dias de sol de sempre, sabem? Só que eu não estou habituado, porque eu não sou daqui. Então, ainda é uma cena que eu estou a tentar trabalhar. Vou tomar banho. Já tomei banho. Já fiz skincare. E agora vou voltar para o meu estudo. Vou vestir um pijama quente porque está um frio enorme. Eu estou com o ar-condicionado ligado no super quente, tipo nos 25 graus, porque está mesmo imenso frio. Vou voltar ao estudo, que amanhã tenho frequência. Ponto de situação. Já almocei. E continuo aqui. Só mudei de mesa porque, parecendo que não, mudando de mesa parece que também muda um pouco o ambiente. E de estar tanto tempo a olhar para o iPad assim para baixo, ver sempre a mesma cor na mesa, estava-me a dar já um bocado de depressão. Então mudei para aqui, porque ao menos esta mesa é castanha, dá-me menos tristeza. Os meus olhos estão a pedir socorro. De estarem tanto tempo a olhar para ecrãs e estou a começar a ficar com uma dor de cabeça, mas tenho que continuar porque a frequência é amanhã e eu estou no final do quarto PowerPoint de 7, portanto também já não falta muito. Eu ontem fiz 3, que estava tipo uns 150 e tal slides, e hoje o 4, 5, 6 e o 7 eram mais 150 e não sei quantos slides, ou seja, eu divido isto mais ou menos à metade e depois amanhã de manhã faço assim um rundown de todos os capítulos e vejo no que é que dá. Mas pronto, é isso. Entretanto, à tarde também vou ter que fazer algumas pausas porque já estão a lançar Vlogmas e eu quero ver. E também tenho que ir às compras porque preciso de uma coisa ou outra aqui em casa, não tenho pão. Portanto, tenho que ir comprar isso ainda. Cheguei agora das compras e pensei que poderia ser giro fazer um haul das coisas que eu comprei. Eu ia só comprar duas coisas, que era pão e iogurtes. Era só isso. Mas obviamente não comprei só duas coisas, né? Mas também não comprei muita coisa, portanto também não fiquei à espera de um super haul. Eu só fazer isto para ver se encaixa aqui mais alguma coisa, porque o dia de hoje está uma seca e se isto continuar assim o vídeo vai ficar com 2 minutos. Maçãs. E depois comprei mais esta tote bag. Eu levo sempre um saco mais pequeno do que aquilo que eu penso que vou precisar. Porque eu na maioria das vezes tenho que vir com coisas na mão, soltas. Enfim. Temos depois pão. Comprei salada. A quantidade de plástico que aqui está é astronómica. Eu normalmente levo só uma tote bag e as maçãs não couberam aqui dentro. Eu vim com isto na mão porque isto já tem plástico à volta. Eu não queria estar a pôr outro saco de plástico ainda. Depois comprei um croissant que eu vou comer agora, ovos que eu não vivo sem, natas porque eu quero fazer uma cena com cogumelos e natas. Eu tenho bifes e tenho cogumelos, portanto eu precisava daquilo para fazer bifes com cogumelos e natas.
Comprei depois tomate cherry, que eu como mais do que aquilo que eu penso que gosto. Porque na minha cabeça nem gosto assim tanto, mas eu literalmente tenho que comprar tipo 3 coisas destes ou 4 por semana, portanto eu não me entendo. Leite. E finalmente o motivo pelo qual eu fui às compras, o iogurte, não é? Enfim, agora vou arrumar isto e... Ia dizer que iria abrir o calendário de advento, mas hoje é dia 3. Já, hoje é dia 3, hoje é domingo. Tipo, há um dia ou dois, deu-me uma vontade avassaladora de comer chocolate e eu abri o meu calendário de advento. Até tipo dia 4. Mas enfim, olhem, vou pôr o meu quarto assim, tipo, cozy, acender as minhas luzinhas, a vela, e vou voltar para a minha secretária. Porque eu sou pé de espinafres, vou meter à frente, acho que vocês nem verem a cor. Está muito mal mesmo, vocês não estão a perceber. Enfim, estou de costas para vocês, mas vou continuar a falar, porque preciso de dizer algumas coisas. Como vocês podem perceber, por todas as vezes que eu já falei em estudar hoje, estou em época de frequências. E nem sei bem ainda como é que me sinto em relação a isto. Porque é a primeira... época de frequências que eu estou a ter da vida, porque obviamente que eu nunca tinha dado na faculdade e então nem sei como é que hei de me sentir. A única coisa que me faz confusão é o facto de não haver limite. Eu não sei se me estou a fazer entender bem, mas não há limite, por exemplo, para o número de avaliações, não há limite para a quantidade de matéria que vocês têm que estudar. Mas assim, obviamente que eu, quando vim, sabia que a exigência ia ser muito maior. Eu estava à espera. Mas é mesmo assim, tipo, um choque da realidade comparado com o secundário. E agora eu estou, tipo, todos os dias a pensar, tipo, quem me dera dar no secundário? Quem me dera, todos os dias que eu andei lá, a dizer, isto é uma merda, tipo, não gosto nada do secundário, não sei o que mais. Eu ainda nem sabia o que é que estava por vir. Porque daí para a frente é só descer. Mas pronto, olhem, é isso. Vou aquecer a minha sopa, vou fazer a minha salada e vou jantar. E depois, antes de ir dormir, falo mais um bocado com vocês. E espero que, se vocês tiverem visto esta semana, porque hoje é dia 3, domingo, e este vídeo é suposto sair esta semana, espero que a vossa semana, mês, whatever vocês estejam a ter de frequências, ou mesmo que não seja nada relacionado com a universidade, mesmo que seja só momentos de stress, lembrem-se que, bem ou mal, o que interessa é que vai passar. Já é 1:30 da manhã. Eu acho que não estudei o suficiente para a frequência de hoje, no caso. Mas não há muito mais que eu possa fazer. Vou simplesmente amanhã acordar cedo. A frequência também é só às 3:30 da tarde, portanto. Vou acordar cedo amanhã de manhã e ver se tenho tempo de fazer essas cenas todas. Mas olhem, é isso. Espero que vocês tenham gostado deste mini vídeo ou vídeo. Ainda não sei de que tamanho é que isto ficou. Mas é isso. Aqui para a frente espero começar a postar mais. Eu gravei este vídeo com o telemóvel porque queria que ficasse algo mais pessoal devido a ser o primeiro vídeo. Mas daqui para a frente já vai ser tudo com câmara, acho eu. Depende um pouco do que eu me apetecer no dia, sabem? Este nem é o primeiro vídeo que eu estou a gravar. É já para aí o terceiro. Só que o primeiro vídeo que eu gravei ficou super granulado. O segundo que eu gravei, tipo, não fazia muito sentido. E então nem vou publicar nenhum desses dois. Mas é isso.
Espero que esteja tudo bem com vocês e um beijo e até amanhã.